distribuição Grupo Mundial Filmes, Infidelidades Macabras. Versão brasileira Audio News Rio. Saudações, necrófilos. Eu atendo vocês assim que terminar com este freguês. Estamos discutindo os termos da cobertura do seguro dele. Eu aposto que esta é a última cláusula da qual não irá escapar. Nossa história de hoje se refere a um homem com um problema. Ele quer receber o próprio seguro de vida sem ter que morrer para isso. Eu chamo esta nossa história de Armadilha. A Armadilha. O que houve? Enlouqueceu? Limpa logo essa sujeira!